tem o programa Anha Novo, Vida Novo. Nós recebemos uma roupa importante para trazer programa especial para durante o dia nan aqui, mirando o cambio de Anha, da roupa importante para nos para quieto, evaluarmos mes reflejar, para assim verdadeiramente nos logra um Vida Novo de Anha Novo. O viviano está grita Anha Novo, Vida Novo. Pero ¿cuánto via realmente nos da, logra esa aquí? Ciencia of Investigación también visa que solamente 8% de personas que visa Anha Novo, Vida Novo realmente te logra esa aquí de Anha Putadín. La PC, a mí también para que tú evaluar con mi hobby via nos da visa Anha Novo, Vida Novo, pero na mitad de Anha of Promeco SEI y acaba nos da mira que es una nota cana manera nos que. Maneira a situação está agora aqui, está roupa importante para nós por usar a temporada aqui, o cambio de Anha aqui, para nós para quieto um rato e evaluar. Ture fiesta, ture paña, ture comimento, ture cena, ta parte de celebração, e mais que claro, parte de nossa cultura, pero ta importante que no momento que o costa não está cá, na maneira nos que nos tem que aguantar um rato, evaluar, para assim, agora nos visa Anha Novo, Vida Novo, está aqui por assim, um cambio realmente de nossa vida. Com mim, o Bibiano está visa Anha Novo, Vida Novo, pero está aqui de verdade, não está só de. Me ha realizado que tem algum aspecto que está assim, que está aqui de influência, agora nos põe nos metanan, está aqui não está logra. Uno de nós está em parte que a mim não está, nós não estamos aqui com uma intenção real. Nós estamos aqui a base de emoção. Nós estamos parados delante de algum minuto para desossar bati. Então, mais que claro, nós que cambio nós de nossa vida para nós provar delante. Então, nós estamos pondo e grito nós delante. E vi aqui sim, e vi aqui sim, aí eu vou mais melhor, e aí aqui sim está de mim. E mais que claro, nós estamos também, aí é novo, vida novo. Pero nós não estamos aqui com uma intenção real. Antes aqui está um dia motivo nanco em verdade. Ora Anha Novo 30 nos nota para que tu e cumpri com o qual nanco nos propone na entrada de Anha. Outro dia aspecto nanco te pone que nos nota logra um Vida Novo de Anha Novo tá que nos nota evaluar nos mês. Com nos por assim cambio se nos nota Kiko realmente nos tem que cambia. Da peseita importante para que tu um rato. Evaluar o mês. Kiko abai bom, Kiko abai menos bom, Kiko te costa que eu tenho raci para você cambia. Tá sincero com o mês. Esse aí me roubou via nos nota raci. Fácil para nós venta falta arriba turcos menos, lo qual com nos mês da raci, o tapone com nos nota logra. Esse aí também tá um dia motivo não com nos te visa Anha Novo e Vida Novo, pero nada nota só sobre. Um cosmos que nos mestre hasi e nos nota hasi está pone meta nan e queda enfocar riba exacto. Si boque un cambio, bo mester pone para bo mes específicamente que como que logra, un nuevo que llega. Antes aquí te meta nan que nos tengo pone para así nos por traja para nos por llega en meta nan aquí y más que claro queda enfocar para nos por llega camina nos que llega. Anto hobby via nos tin hábito nan ku nos ta hasi ku ta stroba nos mes pa logra. Kiko ta hábito, lo cual ku nos ta hasi diariamente, también una manera ku nos ta siele de un costumbre, ku nos mes nos ta para quieto, lo cual ku nos ta hasi. Tin hábito ta traja bon na nos favor, pero tin hábito nan ku ta traja contra nos mes. Pues ta importante pa nos para quieto na nos hábito nan evaluar. Y eso no que te traja contra nos mes, van traja para nos eliminar esa quinan y pone hábito nan nuevo para así nos por logra todo lo cual que nos te propone de Anha Novo. Eso no es importante para nos pone un momento para que tú nos mes. Fiesta, paranda, fin de Anha, todo así nan ta parte de nuestra celebración. Pero si realmente nos que cambio de Anha venidero, nos cinco para que tú y refleja. Un cosco a mitad me da así, que a resultar mi más buen mes de Anha aquí, te trae un vision board. Un vision board te camina que te pone todo lo cual no que te logra para poder visualizar esa que no. Por usar plachi, por usar palabra, por usar portrait,
Popora si è di maniera digitale, però tame popora si è di maniera tradizionale, dor di corta, placinan for di differente revista e plaque. Esa aquí tu manera con nos por visualizarnos, metanan, a tu manera anda visa, ahora bota visualizar, bota atraer lo cual que bota visualizar, ando esa aquí nan por ver la realidad. Pero corda shonan, pa e visualización con nos hace, of e metanan con nos visualizar por ver la realidad, nos cinco toma acción, nos cinco cambia nos habitonan, nos cinco traja arriba nos actitud, pa así nos por queda enfocar. Y el vision board aquí está lo que te pone nos queda inspirar y motivar para el metanán que nos pone nos delante. Me te va a enseñar cómo nos portará un vision board de una manera efectiva para así nos botarme por lograr un metanán del año 2019. Pero prometo que nos traja un vision board nos mes ter traja arriba nos mes. ¿Tiene algún ejercicio nan que nos tengo así para así nos por prepararnos mes, prepararnos ánimo y también nos vibración para así nos atraer turcos bon y positivo del año 2019? Pues a mí te va a ayudar con esa aquí del programa especial de Año Nuevo, Vida Nuevo. Esa aquí te prometo. Também tem mais programa, pero step by step, me também mostrar o que eu te costumo que vou por raça para botar arriba bom mês, para assim nos botar um vision board de uma maneira efetiva e realmente lograr e ano novo, vida novo conosco em 2019. Nos vai para um break, pero não vai nunca minda, mas agora nos vem back, me vai donar um exercício mais valioso mês para nos começar a trazer arriba nos mês, para assim nos lograr êxito em ano 2019. See you.